Sabia que um em cada dois portugueses tem problemas de excesso de peso e que muitas vezes estão relacionados com maus hábitos alimentares? Se está interessado em mudar para um estilo de vida saudável, Formas Luz tem um convite para si. Visite um caminhão Portugal em Forma. Aqui irá ter uma consulta gratuita com um nutricionista que lhe vai elaborar um plano alimentar personalizado e que o vai acompanhar durante 3 meses. O caminhão Portugal em Forma irá percorrer o país de norte a sul e estará amanhã na Avenida Luísa Todi, em Setúbal. Existem ainda outras formas de ter acesso a uma consulta com um dos nossos nutricionistas. Inscreva-se no site formasluz.pt ou então ligue grátis para o 808 20 33 55. Do que é que está à espera?